Boa noite. O Fundo de Apoio à Cultura do Distrito Federal patrocina e o Banco do Brasil apresenta o espetáculo de dança Arena Delimitada por Superfície de Cor, com direção de Isaac Araújo. Gravações, fotografias e filmagens não são permitidas e pedimos que, por gentileza, desliguem seus celulares e demais aparelhos sonoros. O Centro Cultural Banco do Brasil agradece a presença e deseja a todos uma ótima noite. O espaço público só abriga o que é relevante, de modo que mesmo as experiências íntimas ou privadas mais intensas jamais encontrarão guarida confortável nesse espaço, a menos que sejam transformadas e desprivatizadas. O conceito de mal radical teria surgido em conexão com um sistema no qual todos os homens se tornaram igualmente supérfluos. A radicalidade desse mal repousaria não na corrupção do fundamento moral de todo agrupamento de pessoas, mas no mal absoluto contido na possibilidade de erradicação da pluralidade da face da Terra, ao tornar os seres humanos como seres humanos supérfluos, não os usando meios para um fim, o que deixaria intocada sua essência como humanos, atingindo apenas sua dignidade humana, mas tornando-os supérfluos como seres humanos. O trabalho é uma atividade na qual o homem não está junto ao mundo, nem convive com os outros, mas está sozinho com seu corpo, ante a pura necessidade de manter-se vivo, e justamente por isso é radicalmente antipolítico. Vistos como parte do mundo, os produtos da obra garantem a permanência e a durabilidade, sem as quais o mundo absolutamente não seria possível. É dentro desse mundo de coisas duráveis que encontramos os bens de consumo com os quais a vida assegura os meios de sua exigidas por nossos corpos e produzidas pelo trabalho deles, mas sem estabilidade própria. Essas coisas destinadas ao consumo incessante aparecem e desaparecem em um ambiente de coisas que não são consumidas, mas usadas, e as quais, à medida que as usamos, nos acostumamos. Em nossa necessidade de substituir cada vez mais já não podemos nos permitir usá-las, respeitar e preservar sua inerente durabilidade. Temos de consumir, devorar nossas casas, nossos carros, como se estes fossem as coisas boas da natureza que se deteriorariam, inaproveitadas se não fossem arrastadas rapidamente para o ciclo interminável.
Repete. Mais rápido. Mais rápido. Maior. Mais rápido. Troca. Mais rápido.
rápido, mais rápido. Maior? Para. Sai daqui. Sai. Inútil. Incompetente. Sai. Sai daqui. Vazio. Sai daqui! Insignificante. Thank you.
espetáculo tem o patrocínio do Fundo de Apoio à Cultura e o apoio do Centro Cultural Banco do Brasil. Nosso elenco, Iago Gabriel. Iluminação e projeção Moisés Vasconcelos. Audiovisual Maurício Campos. Produção Ana Paula Martins. Nossos diretores, Zaque Araújo.